Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. O nosso tema de hoje é sobre uma gota de água. Então, na maioria das vezes, nós vivemos tão ausentes do momento presente que nem sequer percebemos quantas coisas deixamos passar por nós desapercebidas. Coisas que achamos que não são importantes. Porém, tudo é importante para o nosso aprendizado. E isso é devido a não estarmos no aqui e no agora. Vivemos muito mais no passado e no futuro. E nem sequer percebemos o que está acontecendo no momento presente em torno de nós. As belas coisas que existem enfeitando a nossa jornada terrena. Coisas a nos convidar a exercermos os nossos talentos, as nossas atitudes de amor. Vivemos num mundo que nos dá muitas oportunidades de desenvolvermos o que há de bom dentro de nós, com pequenas atitudes de amor. Como, por exemplo, um aperto de mão, uma palavra de esperança, de conforto, um sorriso, uma pequena gentileza, um silêncio diante da ignorância, a tolerância, um olhar fraterno com ternura. Podem dizer tudo e nos mostrar que são essas pequenas atitudes que nos fazem grandes e diante dos olhos de Deus. E quantas coisas simples a fazer. Um abraço fraterno, um olhar compassivo, um incentivo sincero. São essas atitudes que embelezam a vida e que nos fazem nos sentir melhor. E se alguém nos disser que essas atitudes são como uma gota d'água no oceano, vamos responder que sem elas, sem essas gotas, o oceano do amor seria menor. E tenhamos a certeza que são essas pequenas atitudes que nos ajudarão um dia a termos atitudes maiores. Sejamos humildes, sejamos sinceros e pratiquemos gestos de amor e de caridade. São esses atributos dos grandes espíritos. Aprendamos a observar coisas pequenas, como os pássaros, os pequenos insetos e tantos detalhes pequenos que embelezam a nossa vida. Todos eles contribuem para a construção de um mundo melhor, mais feliz, que nos levará à perfeição como espírito eterno que somos. Que possamos refletir sobre isso e nos conscientizarmos que somos espíritos co-criadores nesse grande trabalho na construção da nossa felicidade, da nossa maturidade espiritual. Gratidão a todos, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.